A Comissão de Esportes e Lazer da Assembleia Legislativa promoveu uma audiência pública nesta quarta-feira, dia 12 de junho, para debater problemas na organização da edição deste ano do Parajask, os Jogos Paradesportivos de Santa Catarina. O evento foi realizado no mês passado em Blumenau. A ausência de árbitros por falta de acerto financeiro com a Federação Catarinense de Esporte provocou o cancelamento das provas nas modalidades de atletismo e bocha. O presidente da comissão, deputado Fernando Krellen, foi o proponente do debate. Nós temos uma competição de inclusão que é o Parajask. E esse ano, infelizmente, foi uma competição de exclusão. Foram mais de 800 atletas excluídos da competição por não poderem competir por falta de arbitragem. A audiência pública foi realizada no plenário e reuniu atletas, representantes da FESPORTE e de outras organizações ligadas ao paradesporto em Santa Catarina. A atleta paralímpica Josiane Lima, medalhista na prova de remo em Pequim, também participou. Ela é integrante do Comitê Paralímpico Brasileiro e pediu mais respeito com o paradesporto. Ficou um impasse, ficou um empurra-empurra ali de responsabilidade, ninguém assumiu e deixaram os atletas, mais de 700 atletas que foram até Blumenau e tiveram que voltar sem competir, e isso impede que no próximo ano eles tenham o direito de receber a Bolsa Atleta, que é fundamental para que eles possam iniciar, continuar suas carreiras, ajudar as suas famílias. Então é um problema muito sério que a gente tem, um problema que afeta as pessoas com deficiência, e isso é muito grave que aconteceu pela falta de uma postura mais séria de representar e respeitar os atletas com deficiência aqui no nosso estado. Muitos para-atletas que tiveram a competição cancelada também participaram e reclamaram. Se não tiver mais de um ano perdido para nós que se prepara, tá não tendo com sol, com chuva, e se para chegar lá, isso é uma falta de respeito. O presidente da FESPORTE, Freiberg Ruben do Nascimento, alega que não houve acerto com os árbitros por questões legais. Eles exigiram 2 meias diárias para o deslocamento de ida e volta e o governo, segundo o dirigente, não poderia pagar. Como eles são prestadores de serviço, eles têm que entregar um produto. É diferente do servidor público normal, que a gente tem meia diária para ir e voltar. Agora, não tem esse produto. E como é que eu pago sem ter uma contrapartida? Aí vem a improbidade administrativa. Então a ideia é exatamente isso. Fazer um contrato, né, em ambas as partes para que haja regularidade. Mas isso também foi resolvido. Por quê? Porque nós fizemos um estudo interno e verificamos que há necessidade de um congresso técnico, uma reunião técnica para poder o árbitro chegar, receber as demandas, apresentar suas demandas também e prosseguir. O representante do governo do estado informou que pretende realizar as competições canceladas em outra data. Já o deputado Fernando Krellen afirmou que a Comissão de Esportes deverá acompanhar e contribuir para a reestruturação da FESPORTE, lutando por mais recursos e mais servidores, para que o calendário anual da federação seja cumprido e de forma eficiente. A Assembleia vai continuar pela Comissão de Esportes, continuar cobrando, participando ativamente, independente de pessoas. A gente está cobrando para que o esporte de Santa Catarina seja respeitado. Acho que essa é a função da Assembleia Legislativa, ser um agente fiscalizador também, acompanhar todos os trâmites, principalmente o calendário esportivo, e que o calendário apresentado no início do ano seja finalizado de uma forma correta no final do ano.